tudo culpa minha. Os relívagos estão por toda parte. Por toda parte! Isso não é sua culpa. É sim! Tinha um lobo em Hel. Tava acorrentado e... eu soltei ele. Eu achei que se... O Garm! Mas que baita bosta, rapaz! Soltou o Garm! O Garm? Quem soltou o Garm? Mas isso é loucura, não foi você, né, jovenzinho? Se o cão de Hel está solto, ele vai roer a estrutura dos reinos. Os relívagos são só o começo. Por que fez isso? É! Essa foi uma cagada de proporções enormes. Por que é que você fez uma coisa dessas? Isso foi coisa do Loki? Chega! Parem com isso. O Atreus cometeu um grande erro. Um que nós... consertaremos juntos. Ótimo! Agora, se não se importam, eu prefiro ficar aqui. Olha, eu já visitei demais Helheim. Tenho um problema. Não sei se tenho como voltar para Helheim. Talvez o Skin saiba. Eu quero falar com vocês agora. Agora mesmo! É um... Senhores, peço desculpas pelo meu tom rude. Mas o que aconteceu em Helheim é completamente inaceitável. Preciso insistir que resolvam essa situação sem mais delongas. Eu imploro a vocês, voltem para Helheim o quanto antes e desfaçam o que vocês fizeram. E, aliás, nunca mais façam isso de novo. Tiverem que pôr em risco a estrutura da realidade no futuro, façam o favor de me informar. Bom, com o menor atraso possível, então. E tentem não foder com tudo! Escolha!
acabou. Eu não queria que acabasse assim. Foi por minha culpa que ele se soltou, que ele morreu. Às vezes, não temos escolha. Eu sei. Enquanto estive fora, eu procurei as notas. Elas disseram que o Heimdall mataria você em Asgard. Heimdall? As Nornas? Achei que não acreditava nisso. Se a gente não achar ele, os reinos vão continuar sendo invadidos pelos mortos e serão destruídos. Tem que saber acalmar a mente. Descobri que eu sou melhor no caos. O que mais descobri? Que confiar um no outro ajuda mais. Ouviu isso? Cadê ele? Ah!
lanterna funciona, funciona! Me perdoa! Pega! O que aconteceu? Temos que achar ele. Vem! Acho que ele veio por aqui. A gente tem que subir. O que você fez? Lá em casa, o feitiço que eu fiz quando o Fenrir morreu, eu não sabia antes, mas acabei colocando a alma dele na minha faca. Almas são poderosas, então achei que o Fenrir podia... mudar de natureza. É, vamos ver se deu certo. Quando eu achei você em Midgard, antes da Freya atacar, você disse que tinha que me proteger. Por quê? Eu vi uma profecia. Você estava nos meus braços, morto. Eu também vi, em Jotunheim. Quê? Você sabia? É por isso que você me faz treinar tanto. Um dia, você vai ter que sobreviver sem mim. Nem pensar. Eu não vou deixar. Não vou. Toda jornada chega ao fim. A nossa não. Não assim. Desculpa eu ter te machucado. Agora acabou. Eu prometo. Fen? É você? Bom garoto! Eu também estava com saudade. Eu não sabia se ia funcionar. Conseguimos! Senta. Como isso é possível? É... magia de gigante. Aprendi algumas. Foi em Asgard. Não tem nada a ver com isso. Mais segredos? Não. Uma promessa. Que eu vou ter que cumprir. Como cumpriu a sua com a mamãe. Viu o que faço quando confia em mim? Casa. Está feito. Temos que informar os outros. Decidir o próximo passo. Então, quando as Nornas falaram que o Heimdall ia tentar me matar, é pra isso que serve a lança, né? É sim. O Heimdall é um babaca. Mas você não é mais um assassino de deuses, não é? Você não quer guerra. Não. Mas faço qualquer coisa pra proteger você.